Esquerda 6 longa e cautela, direita 5 sobre alto e ponte estreita. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. Esquerda 6 longa e cautela, direita 5 sobre alto e ponte estreita. Esquerda 1 fecha, cortar pouco, 30. Direita 4 fecha e esquerda 5. E direita 2 longa, fecha. E esquerda 1 longa, abre, cautela, fecha sobre ponte estreita. E esquerda 3, 30. Direita 1 fecha. E esquerda 2, 50 sobre ponte estreita. E direita 3, não cortar, fecha. E esquerda 3, fecha. E direita 4, longa, fecha, não cortar. E esquerda 1, fecha. E direita 1, longa. Esquerda 3 e não cortar, direita 1 fecha e esquerda 1 fecha . 30 direita 2 fecha e esquerda 3 longa sobre alto. E cautela, não cortar, direita 3 sobre ponte estreita. Manter a esquerda sobre 30 e direita 1 fecha. E esquerda 6. E cautela, direita 2 longa, fecha sobre ponte estreita. Direita 2, não cortar, 50, gancho aberto à esquerda escondido. Esquerda 6 longa, 50. Direita 6 sobre alto. E esquerda 5 estreita. E direita 2 fecha. E esquerda 2 fecha para 1. Direita 2 longa, abre, 30. Direita 2 longa, fecha para 1, não cortar, longa, 50. Manter a esquerda e gancho aberto à esquerda escondido, 30. Seis sobre mata burro e esquerda 1 fecha e direita 2 longa . 30 direita 6 e esquerda 6 . 30 cautela, esquerda 2 sobre alto estreito.
direita 6 e cautela, esquerda 1, escondida, fecha, estreita. E direita 1, fecha, 30. Esquerda 3, longa e não cortar, direita 1, abre, direita 4, longa. Fecha para um, não cortar. E direita 2, longa, fecha para um. Abre para 3, longa. Cortar, gancho aberto à esquerda, 50 sobre chegada. Essa etapa foi difícil, mas pareceu rápida.